cozinha. Tem farinha de tapioca, tem goma de tapioca. Tem iogurte, tem danone. Tem requeijão, tem suco tampico. E temos também pra você aqueles potes aí de margarina de 250 gramas. Thank you.
Estamos apresentando aqui a dourada, o filhote, a pescada branca, a pescadinha branca. Vamos apresentar aqui a traíra. Essa aqui é daqui do Marajó, água de rio, água doce. Aracu. Mas lá em cima tem o mandubé, que é muenó, e o mapará. São parecidos, mas são espécies diferentes. Certo. Aqui nós temos o pacu do Amazonas e a piranha. Aqui nós temos as pratiqueiras, uma delícia frita, iguaria, tanto em água salgada como com água doce. Aqui nós temos o tamatá camboja do Marajó, original. Ali é a piranha do Marajó e a mistura do Marajó. Aqui nós estamos com a sarda, um dos peixes mais iguaria que nós comemos aqui no Pará. Uma coisa de doido mesmo. Bacana. Muito obrigado, viu? Boa sorte. Robson Barroso, da Robson Pescado, Belém do Pará, Jurunas. Beleza. Eu vou te passar o vídeo quando sair. Tem seu contato aí? Deixa eu fotografar. Não tenho contato, cara. Depois procure o canal aqui, olha. Discover Belém. Daqui a algumas semanas, não vai sair logo não. Boa sorte, obrigado. Eu sou inscrito nesse canal, pô. Vai ver essa coisa, vai aumentar lá, vai ver. Beleza, quer aparecer? Só se quiser. Peixe, hein?
meu, viu?
Ainda tem um gel para massagem, para vaca e para dores. E bora aqui na minha renda. Gel para massagem, para vaca e para dores. Olha. Conjunto Cidade Nova 6, Ananindeua. Bacana, patrão. Vai pra trás. Pois é. Vai colocar aqui.
Vai lá, chama as caralho agora, né?